Como é que você enxerga o resultado da pesquisa do site com relação ao uso de inteligência artificial generativa no Brasil? As empresas estão investindo em IA generativa, isso é uma coisa que ficou evidente na pesquisa, mas ainda tem bastante espaço para investimento. Uma coisa que a gente nota ali é que as empresas estão tendo um pouco mais de dificuldade de promover para a produção aqueles investimentos ou os casos de uso com IA generativa. Isso é um processo que ainda vai levar algum tempo, mas a gente está num caminho de evolução nesse uso da tecnologia. Quando a gente fala de ROI, de retorno de investimento, isso pesa. Levar da teoria para a prática significa gastar. Os investimentos em inteligência artificial generativa estão sendo bem feitos? Ainda é um pouco prematuro de falar se eles estão sendo bem feitos, justamente por esse ponto. Tem pouca coisa que hoje já foi levada para a produção. Mas um ponto que é importante, isso foi parte do que a gente apresentou aqui, parte do que a pesquisa mostra, é que a gente tem que cada vez trabalhar mais para identificar quais são os casos de uso que efetivamente vão trazer retorno sobre o investimento. Seja casos de usos que têm um potencial de retorno maior ou casos de uso em que a IA generativa tenha uma capacidade de trabalhar de uma maneira melhor. Então, eu acho que tem um processo evolutivo que vai acontecer, mas as empresas têm que pensar nisso, de que forma que elas vão investir melhor o recurso, que não é pouco, né, para a IA generativa, para trazer um resultado mais efetivo. O Brasil fica abaixo da média de adoção. O Brasil tem 46, a média 54. Isso significa que o brasileiro, que a empresa brasileira está mais cautelosa com o uso da IA? Como é que você avalia? Pode ser, assim, aí é um pouco de suposição, né? Pode ser que seja um pouco mais de cautela, pode ser que seja uma questão do investimento em si. Então, tem algumas coisas que são importantes para que as empresas têm necessidade de investir. Talvez a IA generativa seja uma coisa que está sendo utilizada para vários estudos, mas as empresas ainda estão mais cautelosas para colocar em produção. E tem toda a preocupação de segurança da informação, e são coisas que também apareceram na pesquisa, de disponibilidade de gente, de recursos humanos, que tenham o conhecimento técnico para poder estimular mais o uso da IA generativa. Ou seja, tem alguns aspectos que a gente tem que tomar um pouco mais de cuidado, e pode ser isso que tenha colocado o Brasil num número um pouco abaixo da média mundial. Você acha que a regulamentação, a discussão da regulamentação também faz com que as empresas fiquem com o pé mais no chão, à espera dessa regulamentação para investir ou não? Eu acredito que sim. Eu acredito que sim. Tem uma discussão grande em relação a isso, né? O governo está trabalhando com o Congresso para definir uma regulamentação. Pode ser que as empresas esperem que tenha uma definição da forma como a gente vai seguir antes de colocarem um pouco mais de recurso nisso. Mas eu não sei se esse é o principal fator. Talvez o principal fator sejam os outros, de saber exatamente onde vai investir cada recurso para ter o retorno esperado. E onde entra o site nesse momento de decisão de uma empresa que quer ir para a inteligência artificial generativa? Eu costumo falar que o SAIS vive disso, né? O que é inteligência artificial, inteligência artificial generativa, são coisas que o SAIS faz desde 48 anos atrás, quando foi fundado. A base de tudo isso é a inteligência analítica, e a gente agora está evoluindo para a questão da inteligência artificial. O SAIS tem todos os recursos para poder apoiar os clientes, não só para o uso da inteligência artificial e da inteligência artificial generativa, como também a capacidade de ajudar os clientes a escolher, a identificar quais são os casos de uso mais efetivos. Porque, no fundo, tudo tem a ver com a informação que você tem, os dados que você tem e como é que você consegue transformar aqueles dados em inteligência. Essa é a base de tudo e essa é a base do que o SAIS faz. Os dados, cada vez mais, são o alicerce de qualquer negócio de uma empresa no Brasil ou no mundo? Sem dúvida nenhuma, porque ainda mais no mundo que a gente vive hoje, que tudo gera dado, né? Tudo gera informação, cada movimento que você faz, seja acessando o teu celular, seja utilizando um wearable ou qualquer outra coisa, você está sempre gerando muita informação. Então, o volume de dados nunca foi tão grande na história da humanidade. A gente só tem que saber o que a gente faz com esses dados. E aí o SAIS pode ajudar bastante nesse processo.